E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo, né? Graças a Deus. Aventureiro, hoje dia 28 de abril de 2023. Vamos dar uma olhada nas chuvas aqui no estado do Ceará. Vamos lá. No dia 25 de abril de 2023, o mapa terminou assim, aventureiro. Essa parte branca é que foi informada que não teve chuva. A maior chuva foi em Cacimbas, no município de Cariré, região de Ibiapaba, 33 milímetros. No dia 26 de abril de 2023, o mapa terminou assim, ó. Aí já deu chuva, mas aqui para cima, região do Cariri, não choveu. Aí a maior chuva foi no posto Jijoca de Jericoacoara, no município de Jijoca de Jericoacoara, no litoral norte, 33 milímetros. No dia 27/4/2023, aventureiro, aí a pancada foi de chuva, foi forte. Olha, tem noção aqui, olha como é que foi isso aqui, ó, nessa região aqui em cima. Choveu até um pouquinho aqui, do Cariri foi muito pouco, falando que não choveu, né? A maior chuva foi no posto Meruoca, né, no município de Meruoca, litoral norte, 189 milímetros. Muita chuva, aventureiro. É. Agora vamos ver o dia 28, vamos lá, dia 28. No dia 28/4/2020, o mapa terminou assim, ó, chuva acima de 50 milímetros. A cor, a legenda está aqui em cima, entendeu? Acima de 50 milímetros, nessa região aqui não choveu muito não. Mas no dia 28/4/2021, aí a chuva desapareceu quase, né? A parte branca foi informada que não choveu. Deu chuva nessa região aqui. No dia 28/4/2022, aí já teve um pouquinho mais de chuva. Nessa região, por aqui. Agora vamos ver hoje, dia 28/4/2023. Vamos lá aqui, aventureiro, ó. Chuvas máxima diária por município, dia 28/4/2023. Choveu em 168 dos 198 postos informados. Choveu em 96 dos 111 municípios informados. Já deu uma chuva boa e foi bem diversificada, né? Vamos ver o horário aqui da atualização. Dados atualizados às 10 horas do dia 28/4/2023. A gente sempre espera esse horário, né, aventureiro? 10 horas, 10 e 10, dependendo de como é que tá aqui, né? Mapa, ó, bonito. Chuvas aqui em Mombaça, acima de 50 milímetros, aqui em Catunda, né? Deu uma liberdade. Essa parte cinza ainda não foi informada. Pode ser informada ainda que temos ter mais chuvas. Mas até o presente momento ainda não foi informada, não. A branca já foi informada que não choveu. Beleza? Então vamos olhar aqui as 12 maiores chuvas do estado. Vamos lá. Posto Mombaça, no município de Mombaça, região Sertão Central e Amor, 71 milímetros. Posto Brejinho, no município de Araripe, Sertão Central e Amor, 70 milímetros. Posto Santana do Cariri, em Santana do Cariri, em região Cariri, 59 milímetros. Essa região aqui, né, aventureiro? Olha só aqui, ó. Santana do Cariri. É Catunda, em Catunda, Sertão Central e Amor, 56 milímetros. Amontada, em Amontada, litoral norte, 48 milímetros. É, Ararendá, em Ararendá, região de Ibiapaba, 46,5 milímetros. Posto Ipaporanga, em Ipaporanga, né, região de Ibiapaba, 46 milímetros. Vila Escondido, em Potengi, Sertão Central e Amuns, 45 milímetros. Posto Missi, Irauçuba, litoral do Pecém, 41 milímetros. Fazenda Iêmen, Mombaça, Sertão Central e Amuns, 39 milímetros. Posto Recife, Independência, município de Independência, Sertão Central e Amuns, 36 milímetros. Posto Vila Alecrim, em Potengi, Sertão Central e Amuns, 35 milímetros. E essas foram as 12 maiores chuvas do estado do Ceará, aventureiros. Vamos passando aqui agora, vocês vão dando uma olhada aí, chegar nas suas regiões, dá uma pausa no vídeo, dá uma olhada, né, para o vídeo não ficar tão extenso. A gente não vai ler todas, vai ler só algumas, só ali mais 12, né, as 12 maiores chuvas. Mas foi muito diversificada. A gente está vendo aqui que choveu no estado inteiro, foi bem diversificada, onde tem as chuvas, não concentrou muito só num lugar. Nós estamos procurando aqui,
E aqui nós encontramos aqui, ó, a menor chuva informada até o presente momento. Posto Canindé, no município de Canindé, Sertão Central Yamum, 0,4 milímetros. Beleza? Aí vamos dar uma olhadinha aqui como é que está os açudes, aventureiros. Como é que está os açudes? Vamos lá. Ó, aqui, aventureiros, subiu de novo. Passamos para 54. Ontem estava 64. Ontem estava 57. Passamos para 64. Tem 14 açudes com um volume acima de 90%. E que ainda não superou a sua cota de sangria. Tem 32 açudes com nível inferior a 30%. Essas aqui vai ter que subir, aventureiros. Vamos lá. É, nós vamos ver aí. Agora vamos ver onde é que estão ficando esses 64 açudes aqui. Vamos lá. Aqui, vamos ver o mapa do estado do Ceará com todos os reservatórios controlados pela COGEA. Vamos limpar o mapa, deixar o mapa vazio, né? E agora vamos colocar aqui só os que estão sangrando, para a gente ver. Olha só aqui. Aqui na região do Banabuiú, aqui o açude do Banabuiú, é esse aqui. Tá vendo aqui? Ele está com o São José 2, o Patu, o Jatobá, o Xeramubim, o Fogareiro, São José Dum, Virão, todos estão sangrando. Aqui é onde fica o Castanhão, né? Aqui é o Oroz, aqui é onde fica o Pedras Brancas, aqui os Figueiredo e aqui o Araras. Todas essas regiões aqui. Beleza, agora vamos continuar nossas comparações. Vamos lá. Aqui, meu Deus, dia 28 de 4 de 2020, nós já tínhamos visto aí para trás. 28 de 4 de 2021 nós também vimos aí, 28 de 4 de 2022 e aqui está 28 de 4 de 2023, aventureiro. Bateu bonito, né? O demais estava perdendo já vários dias também. Vamos olhar agora o que o 29. Não. 29. Vamos olhar aqui o acumulado do mês, aventureiro. Mês de abril de 2020, terminou assim, ó. Chuva acima de 400 milímetros. O lilás aqui agora é 400 milímetros, aventureiro, ó. Abril de 2021, foi assim, abril de 2022, olha aqui. E abril de 2023, olha como é que nós já estamos aqui. Está quase terminando o mês, mas já estamos passando aqui 2021. Queremos chegar aqui em 2022, vamos ver. O 2020, né? Está próximo de 2020, está perdendo só por essa região aqui. Agora vamos ver o acumulado do ano. Agora o lilás, aventureiro, é 1.600 milímetros. Olha só aqui, ó, 2020. Olha 2021, como é que terminou o mapa. 2022, bastante chuva, né, André? E 2023 está assim, mas ainda tem aqui e vai modificar muito. Tem muita chuva, nós estamos em abril, hein? Ainda vai chover muito aqui ainda. Beleza? Então vamos seguindo aqui. Olha só, André. No dia 29 de abril de 2020, o mapa terminou assim, ó. 29 de abril de 2021, o mapa terminou assim, ó. Chuvas boas nessa região aqui. E 29 de abril de 2022, olha só, chuva aqui em Xeramubim bateu bem, foi muito bom. Agora, 29 de abril de 2023, só amanhã, né, aventureiro? Mas antes disso, vamos dar uma olhada naquelas nossas projeções, vamos lá. Olha as nossas previsões aqui, aventureiro, olha aqui. Nossas previsões. É, 28, né, do 4 de abril. Eu coloco Banabuiú, porque é onde nós estamos, para a gente ter um pouco de noção aqui. Hoje será parecido com ontem. Sol com muitas nuvens, pancada de chuva tardinha e à noite. Ontem não teve, aqui na sede não teve pancada de chuva, mas Banabuiú é grande, choveu em outros lugares. Tá? A temperatura de 20, é no mínimo 24 graus e no máximo 31 graus. Com chuva, 67% de chuva, possa ter chuva. É uma chuva de 20 milímetros, então já é uma chuva mais forte. Né? Com vento de 7 km por hora, bom, vai ter a chuva e o vento muito baixo. É a umidade do ar de menos 60% e no máximo 100%. O sol vai prevalecer a partir das 5h34 horas da manhã até as 17h31 horas. Beleza? Agora vamos dar aquela previsãozinha aqui no satélite. Vamos ver o satélite. Vamos lá. Aventureiro, olha só, os ciclones que estão no mar aqui, ó, estão começando a vir aqui para o lado, aqui do Brasil. Né? O Brasil está aqui. Vamos aqui para o Ceará. O Ceará é aqui. Ó. Olha só, aventureiro. Hoje, né, a previsão de hoje, porque as chuvas aqui vão chover hoje, é que nós vamos falar amanhã, tá certo? Vai ser pequena, não tem muita previsão de chuva aqui não. Mas tem nessa região aqui, do Cariri, aqui no meio, pode chover um pouquinho. Mas não é aquela chuva. Porque tá passando aqui por fora, vento, olha só. Se isso aqui passasse aqui por dentro, aí sim, as pancadas eram grandes de chuva, né? Ia ser igual aquele, no dia 27. Olha só aqui. Então tá passando por fora.
Então a chuva aqui, a previsão aqui é pequena. Beleza? Não vou passar mais para frente não, que nós lá para frente a gente vê amanhã. Beleza? Show de bola. Tamo junto. E é nóis, aventureiro. Tom Aventuras. Família sob rodas. All day and all night long.